Olá, seja bem-vindo. Hoje, 1º de abril, a Eagle Dynamics soltou um update e, para minha surpresa, veio com um tal de easter egg de comemoração de 1º de abril. Para eles pode ter sido legal, eu não gostei que eles chega e faz esse tipo de mudança no jogo, entendeu? No simulador que a gente paga tão caro. Quando fala bem, normalmente eu falo muito bem, mas tanto no F16 quanto no F18 fizeram uma papagaiada dessa daí, ó. Que realmente tanta coisa para fazer o F16 aí, quase um ano de lançamento, não tem armamento nenhum. O F18 ainda é acesso antecipado, foi lançado em 2018. E, infelizmente, os caras ficam trabalhando nessas coisas, né? Radar de solo pra fazer. Maverick no F-16, míssil anti-SAM no F-16 e os caras. É isso aí, valeu. Thank you.